Este é o Poente, um barco com 6 metros de comprimento por 3 de largura, idealizado pelos alunos de Engenharia Elétrica da Universidade Federal do Espírito Santo. Os estudantes pesquisam o uso da energia solar. O tempo para a construção do barco foi de dois anos. No primeiro ano, que foi em 2016, a gente estava só é, pesquisando, né? Aí em 2017, no ano passado, que a gente. Começou a trabalhar muito para tirar do papel mesmo. A gente fez o projeto todo e construiu o barco praticamente em um ano, mas aí tem mais um ano do, do processo de pesquisa. Então, ao todo, foram dois anos. O barco funciona da seguinte forma: essas quatro placas captam a energia solar que fica armazenada aqui nessas quatro baterias. Agora é só botar o catamarã para navegar que o motor já vai estar tá funcionando e tem autonomia de pelo menos quatro horas. Para aprimorar o barco, os estudantes participam de competições nacionais. A última foi em Angra dos Reis, no Rio de Janeiro. Lá na competição a gente tem essa possibilidade de realmente fazer a prova, testar e uma das partes talvez mais importantes até que o teste é a troca de informação com as, com as outras equipes, né? Uma oportunidade para os futuros engenheiros elétricos colocarem em prática o que estudam em sala de aula. Isso também é um dos maiores pontos positivos porque Ali na sala de aula você estuda bastante, você vê toda a teoria, você tem que calcular, simular as coisas como se fossem reais, e no projeto você realmente coloca em prática. Você vê que aquilo existe, que aquilo está acontecendo, que tudo que você calculou, tudo que você pensou, que você teve que fazer, é verdade, né? E isso cria uma motivação muito grande para quem está no curso, para continuar, para crescer expectativas para o futuro. Apesar de que você conhece também todo esse mundo que, que envolve a, a construção, que envolve mercado. O projeto ainda quer mais. A ideia é espalhar para estudantes da rede pública a importância de se pensar e estudar o uso de energia limpa. É uma ação que nós queremos colocar já em prática a partir do segundo semestre ainda desse ano consiste em visitas e escolas que é justamente explicar para as crianças e para os jovens do nosso estado de escolas públicas principalmente como funciona é, essa questão da energia solar no caso você acredita que esse projeto social ele consegue de que forma ele pode impactar no futuro. Criando cidadãos mais conscientes né, e preocupados, é, não só com agora, mas com as futuras gerações.